E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, vamos atualizar aqui os 6 maiores açudes do estado do Ceará. Hoje, sexta-feira, dia 24 de março de 2023. Vamos atualizar Castanhão, Arroz, Banabuiú, Açu de Arara, Açu de Figueiredo e Pedras Brancas. Vamos lá. Sexto maior reservatório do estado do Ceará, Açu de Pedras Brancas. Localização, município, Quixadá, sistema, Banabuiú, rio, riacho barrado, riacho Sitiá. O Pedras Brancas tem uma capacidade de 456 hectômetros cúbicos, está na cota 114,40, está com um volume 40,30 hectômetros cúbicos, que corresponde a 8,84% da sua capacidade. Está com a priorização de 20 litros por segundo, atualizado hoje, dia 24 de 3 de 2023. Aqui estão as outras medidas, onde a gente tira os aportes. As últimas 24 horas aumentou 4 centímetros. Durante o mês, vai aumentando 1,19 metros. O ano vai aumentando 86 centímetros. Quinto maior reservatório, Açu de Figueiredo. Localização, município Alto Santo, sistema médio Jaguaribe, riacho Rio Barrado, Rio Figueiredo. Figueiredo, a capacidade de 497 hectômetros cúbicos, está na cota 82,98 metros, está com volume de 30,14 hectômetros cúbicos, que corresponde a 6,06% da sua capacidade. Não está saltando água, atualizado hoje, a 24 de 3 de 2023. Nas últimas 24 horas, aumentou 2 centímetros. No mês, seu aporte é de 78 centímetros. No ano, é de 54 centímetros. Quarto maior reservatório do estado do Ceará, Açu de Araras. Localização, município Vajota. Sistema, Acaraú. Rio, Riacho Barrado. Rio Acaraú. Araras, capacidade 859,53 hectômetros cúbicos. Está na cota 150 a 76 metros, com um volume de 662 hectômetros cúbicos, que corresponde a 77,02% da sua capacidade. Dos seis aqui, ele é que está mais, tem um volume maior de água, né? Tem um volume bem maior do que o terceiro colocado, né? Nós vamos ver agora. Não está saltando água, atualizado dia 24 de 3 de 2023. Nas últimas 24 horas, aumentou 5 centímetros. No mês, vai aumentando 45 centímetros. No ano, vai aumentando 2 centímetros. Terceiro maior reservatório do estado do Ceará, Açu de Banabuiú. Localização, município, Banabuiú. Sistema, Banabuiú. Rio, Riacho Barrado, Rio Banabuiú. Banabuiú tem uma capacidade de 1.534 hectômetros cúbicos. Cota 119,08, está com um volume de 172,49 hectômetros cúbicos. Esse é o maior volume dos últimos 9 anos. Está com um volume de 11,24% da sua capacidade. Penalização, uma vazão de 15 litros por segundo. Atualizado hoje, a 24 de 3 de 2023. Informando que isso aqui não é soltura de água. É vazamento na válvula. Nas últimas 24 horas, aumentou 13 centímetros. No mês, vai aumentando 2 metros e 6 centímetros o seu aporte. No ano, tem um aporte de 1,83 centímetros. Segundo maior reservatório do estado do Ceará, Açu de Oroz. Localização, município Oroz. Sistema, Alto Jaguaribe. Rio, Riacho Barrado. Rio Jaguaribe. O Oroz tem uma capacidade de 1.940 hectômetros cúbicos, está na cota 194,78, está com um volume de 944,78 hectômetros cúbicos, está com 48,70% da sua capacidade. Ele tem uma vazão de penalização hoje de 1.052 litros por segundo, com uma vazão do Oroz para o Feiticeiro de 157 litros por segundo e uma vazão do Oroz para Lima Campos de 1.167 litros por segundo, atualizado dia 24 do 3. Nas últimas 24 horas, aumentou 5 centímetros.
No mês, ele vai aumentando 41 centímetros. No ano, vai aumentando 77 centímetros. É o aporte, tá, meu Deus? Em primeiro, Açude Castanhão. Esse é o maior reservatório do estado do Ceará. Fica localizado no município de Alto Santo. Sistema Médio Jaguaribe. Riacho, Rio Barrado, Rio Jaguaribe. Castanhão, com a capacidade de 6.700 hectômetros cúbicos. Está na cota 86,75. Está com um volume de 1.425,28 hectômetros cúbicos, que corresponde a 21,27% da sua capacidade. Está com a vazão de perenização de 3 mil litros por segundo e a vazão do eixão é de 2.678 litros por segundo. Essa eixão é a água que vai para Fortaleza. Né? 24 do 3 de 2023, atualização. Nas últimas 24 horas, aumentou 9 centímetros. O aporte do mês, 85 centímetros. O aporte do ano, 70 centímetros. Beleza, show de bola. Aqui foi a atualização dos 6 açudes, maior açude do estado do Ceará. Tom Aventuras, família sob rodas. All day and all night long.